Jaqueline, conta essa história pra gente. Pois é, Loares, boa tarde para quem chegou agora. É uma história um tanto estranha, viu? Nós estamos aqui em uma obra, né, em frente a uma obra, no Parque das Laranjeiras. No último dia 16 de outubro, um sujeitinho, né, veio aqui bem cedinho, 8 horas da manhã, ficou olhando, como se estivesse escolhendo o que ele queria. Porque à noite ele voltou, era madrugada, ele voltou. Conseguiu tirar dos trilhos, né, esses portões que são de correr, para levar o quê? O martelete que ficava aqui, nessa mala. O que que acontece? E essa mala, esse martelete, não pertence à empreiteira, porque é um instrumento caro. E o Wanderson está aqui, ele é o responsável por essa obra, por essa empresa. Então ele disse o seguinte: eu não tenho condições de comprar um martelete, não. Custa R$8.000. Então ele estava alugando, pagando R$800 por semana, porque ele ia resolver a questão já numa semana, então R$800 estaria bem pago para ele. Só que aí agora, cadê a ferramenta? Cadê a ferramenta, Anderson? Boa tarde para o senhor. Boa tarde. Então, foi na noite do dia 16, ele veio pela manhã olhando o local de fácil acesso para poder estar adentrando e retornou à noite. Retornou à noite e carregou o martelete. E até então eu estou no sufoco, pensando como que eu vou pagar esse prejuízo que o pessoal que eu aloquei estão me cobrando. E eu pedi um prazo até para a gente estar vendo se consegue recuperar esse material que tem que devolver para eles. O que, né? Que é o martelete? Para que, que serve o martelete? O martelete, ele é uma ferramenta que a gente utiliza para quebrar concreto, que é uma peça mais resistente. A gente consegue estar rompendo concreto com elas e fazendo uns furos bem mais prático com ela. Então ela custa R$8.000 esse martelete. R$8.000 o martelete. Olha, então se você aí, ó, é aquilo que o Loares fala, se tem esses furtos, é porque tem quem compra, tem o receptador. Você já registrou a ocorrência? Já sim, já registrei o boletim de ocorrência já. Inclusive a polícia já esteve aqui e disse que está na captura, né, desse elemento para ver se encontra. Só que a polícia não quer só quem furtou, a polícia quer também quem comprou, porque deve estar com alguém. Então se você é uma pessoa honesta, comprou o martelete aí, você sabe que é caro, comprou lá, sabe-se, por uns R$500, R$600, entre em contato com a polícia, explica essa situação, fala que você não concorda com essas coisas, não é, Wanderson? É verdade, isso mesmo. Porque como é que vai fazer agora? Agora está complicado, né? A situação complicou. Nessa crise que a gente anda, e arcar com prejuízo de quase R$8.000 fica meio puxado. Você não complicado. Tinha condição de comprar antes, e agora não vai ter que comprar duas, uma para pagar e uma para você. Exatamente. Não tinha condição de comprar um martelete desse. Então por isso que a gente loca. É uma ferramenta bastante cara, não tem condição da gente estar comprando. Fica mais viável estar alugando, né, por semana. Aí acontece, infelizmente aconteceu isso. E a gente percebe que tem muitas outras coisas, tem até a tal da betoneira, que tem, também sim, é um produto que o pessoal gosta muito de furtar. Gosta muito de furtar, né? Exatamente. E não tocou nela? Não tocou nela, passou direto e já foi no mais caro, né? Aquela outra maquita também que o povo gosta muito de furtar. Sim. O povo não, né? Bandido. Bandido gosta de estar furtando. E me conta mais, também não levou? Não levou, estava aí dentro junto também, só que ele não levou. A princípio, imagina até que é uma pessoa que conheça de ferramenta, né? Porque teve outras várias ferramentas, bem mais em conta, e ele optou logo pela mais cara. Você acha, então, que ele veio aqui durante o dia, olhar aqui na vitrine, escolheu o produto e à noite veio buscar? E à noite veio buscar, exatamente. Qual que é a sua indignação em relação, já que você trabalha tanto? Ah, cara, é complicado isso aí. A gente trabalhar de sol a sol, conseguir as coisas, vir um bandido desse carregar. É complicado, é revoltante isso aí. Então, ó, cadê a maquita do Wanderson? Devolva a maquita do Wanderson, a polícia tá na sua cola. Você, inclusive, as suas imagens são bem claras, né? São várias câmeras de segurança que te filmaram por frente, pelas costas, pelos lados. Então, para não ficar pior, vai na delegacia mais perto da sua casa, entrega essa maquita, tira esse prejuízo das costas desse homem, né, Loares?
É, Jaqueline, é um detalhe que vem chamando a atenção, gente, é preciso cadastrar pregões, essas empresas de materiais recicláveis. Gente, o que tem de gente vendendo material furtado e roubado nesses locais não é brincadeira. Então tá passando a hora da polícia começar a cadastrar, monitorar roubo de fios e outros objetos que muitas vezes esse material é vendido nessas empresas de materiais recicláveis. É preciso descobrir quem é que tá comprando, porque se tem um ladrão é porque tem um comprador. Obrigado, Jaqueline. Se alguém souber, tiver alguma pista, pode ligar para 197, que é o Disque Denúncia da Polícia Civil, ou então para o 190, que é o telefone da Polícia Militar. Vamos tentar localizar essa ferramenta. E o que tem roubado de bitoneira e outros equipamentos aqui, carretinhas, né? Carretinhas tem roubado. É uma loucura o que tem furtado de carretinhas e bitoneiras aqui em Goiânia e região metropolitana. Obrigado, Jaque.